cores, por cada cor, por cada estação. A intenção é construir um bocadinho de rolamentos. Acham que vai ser fácil? Não vai de todo ser fácil. E o que nós propomos é que dividam a equipa em quatro tarefas diferentes. Sigam um tema, escolham um tema que a coisa faça um sentido em si só.